até parecem fofos, mas têm comportamentos assustadores. Sem muita enrolação, desce a vinheta e vamos para o vídeo. Olá, entendedores e entendedoras. Eu sou o William e esse é o Entenda Melhor. Peço que você curta, comente e compartilhe esse vídeo. Já ouviu aquele ditado popular que diz: quem vê cara não vê coração? Se sim, então saiba que isso se aplica perfeitamente ao reino animal. Muitos animais têm a aparência fofa e têm tudo para enganar as pessoas. Pelos brilhantes olhos arredondados, cara de bonzinho. Mas é apenas a cara. Esses animais fofos podem matar não só outros bichos, como até mesmo os seres humanos. Então, que tal descobrir quem são os animais fofos que escondem esse perigo? Vamos lá! Doninha. A nossa primeira da lista de animais fofos, mas que tem comportamentos assustadores, é a doninha. A doninha é uma espécie que pertence à família dos mustelídeos, da qual fazem parte outros carnívoros, como os arminhos, os toirões, as lontras e os texugos. Existente em diversas espécies, este bichinho tem um comportamento extremamente agressivo. Tão agressivo que a doninha costuma viver sozinha, pois é perigosa até mesmo para os membros da sua espécie. Na hora da caça, costuma envolver o corpo da vítima e esmagar o crânio ou a traqueia, dando uma mordida. Depois a doninha ainda usa a pele da vítima para fazer ninhos. Assustador, né? O fato curioso é que no caso das doninhas, são as mães que garantem a alimentação dos filhotes. Então, depois de darem cria, a agressividade aumenta para poder capturar suas presas e não dar chance para que elas escapem. A ariranha. Esses animais possuem um corpo alongado com a cauda achatada que facilita a sua natação. Possuem pelo com coloração marrom escuro, orelhas pequenas e arredondadas, olhos grandes. Também chamada de lobo de rio, a ariranha é um mamífero mustelídeo, característico do Pantanal e da bacia do rio Amazonas, na América do Sul. Este animal caça em matilhas e o grupo consegue enfrentar até animais maiores, como panteras, graças à sua técnica violenta chamada cabo de guerra, em que se estica o animal até os órgãos internos se romperem. Cisne. É, entendedores, é ele mesmo, o cisne. Quem vê flutuando calmamente em um lago jamais imaginaria o quão agressivo um cisne pode ser. Ainda porque esses animais são símbolos de amor e romance, já que o formato de seus pescoços, quando junta em dois, forma um coração perfeito, não é? No entanto, caso você encontre alguém que tenha se aventurado em aproximar demais de um cisne, pode ter certeza de que irá lhe relatar que essas aves têm um terrível problema de agressividade. Por exemplo, em 2012, um cisne em um lago de Des Plaines, Illinois, nos Estados Unidos, foi capaz de derrubar o caiaque de um funcionário do parque. O problema poderia ter acabado por aí, mas foi além. O animal impediu de nadar em direção à margem, fazendo com que ele se afogasse e morresse por causa do cansaço. Uma enorme tragédia. Diabo da Tasmânia. Você já deve ter visto o personagem Taz nos desenhos animados. O visual dele é parecido com o Diabo da Tasmânia, com corpo peludo e boca cheia de dentes pontudos. Talvez o nome do animal já diga tudo, mas dê só uma olhada na carinha dele. O bicho parece tão engraçado e fofinho que nos faz cair naquele típico caso em que a emoção é maior que a razão. O animal ganhou esse nome porque os nativos da Tasmânia, ilha localizada na Oceania, onde ele vive, ficava com muito medo quando ouviam os barulhos que o bicho faz, achando que os ruídos só podiam vir de algum ser sobrenatural. Afinal, o nome já estava nos alertando, não é mesmo? Então sim, o Diabo da Tasmânia é sim perigoso, principalmente quando alguém tem a péssima ideia de mexer em suas tocas. Neste caso, o Diabo da Tasmânia é capaz de matar uma pessoa. Sendo assim, com a informação de que o Diabo da Tasmânia é capaz de matar uma pessoa, é bom não se aproximar dele. Golfinhos. Golfinhos, bonitinhos, mas perigosos. O golfinho é amado pelas crianças e até por muitos adultos. Atração turística em vários lugares como Cancún, no México, e é impossível de resistir ao seu charme. Embora fique o alerta quanto à exploração do bicho para o turismo, que não é nada um animal amigável. No entanto, quando falamos neste animal, num tom de perigo, trata-se na verdade da espécie golfinho roaz. Famoso por aparecer no filme Flipper, este tipo de golfinho é super
super predador, matando inclusive tubarões só usando o focinho e dando golpe fatal nas brânquias ou no estômago do seu inimigo. Quem diria, não? Independente disso, eu continuo gostando demais deles. E você, já sabia disso? Espero que tenha gostado bastante e estamos trabalhando muito para estar sempre postando esses tipos de vídeos para vocês. Nos ajude curtindo, compartilhando e não deixando de perder nenhum vídeo. Muito obrigado por assistir até aqui e até o próximo vídeo, entendedores e entendedoras.